amigos, sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer mais uma lembrancinha, né, para tá dando aí para o Natal, utilizando materiais recicláveis. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixa o seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. Sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê, pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho de hoje aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram, né? Eu já tenho uma playlist aqui no canal com várias ideias já de trabalhinho, né, para o Natal. Vou estar deixando tudo para vocês também na descrição do vídeo. Ó, nosso trabalhinho de hoje, eu resolvi fazer essas sacolinhas aqui, né? Ó, essa daqui é de rena. Eu vou vir fazendo a do pinguim e a do Papai Noel. Todas elas eu vou estar reciclando caixinhas de leite, né? Vou falar aqui para vocês a altura que eu deixei a minha caixinha. Essa caixinha aqui, ela ficou 12 de altura, né? Eu vou vir aqui, eu já encapei essa parte daqui, ó. Aqui eu encapei essa de vermelhinho, né? Encapei ela de vermelhinho. Essa daqui eu já encapei ela de preto. Esse detalhe branco aqui é para representar a neve caindo, né? E vou vir também encapando essa daqui com vocês. Então, vou deixar aqui reservada aqui no cantinho. Vou utilizar minha amiga cola instantânea, minha fiel de todos os trabalhinhos aqui do canal, né? Vou passar a cola aqui, ó. Eu já encapei o fundo, tá, pessoal? Ó, aqui, ó. Essa minha folha aqui, pessoal, ela tem 40, né? 40 de comprimento e a altura dela tem 20 centímetros. Ó, eu vou vir aqui, ó, fazendo esse procedimento aqui, ó. Eu vou vir encapando, né, a nossa caixinha. Eu gosto de fazer dessa forma aqui. Coloca a mão aqui dentro, apertando, né, para poder colar direitinho. Vem aqui agora, ó, só virando. Virou, aperta de novo aqui. Passa a cola aqui e assim sucessivamente. Vem aqui. Então, a folha aqui, pessoal, ela tá com um pequeno furo aqui nessa parte de cima, mas ainda tem insignificante. Eu vou tirar aquele furo dali. Até porque eu vou vir dando acabamento pra minha peça. A cor, como eu falei, vocês podem estar fazendo da corzinha que vocês quiserem. Aqui, né, eu encapei a caixinha de vermelho, né? Só que como eu não tinha uma folha maior, né, uma folha grande aqui para poder dar o acabamento de vermelho aqui, eu encapei de preto, é por isso que ficou assim. Ó, agora aqui, ó, eu vou vir aqui, vou tirar o excesso, ver mais ou menos até onde ficou. Vou vir aqui agora tirando o excesso. Tanto na lateral, quanto na parte também de cima da nossa caixinha. Ó, tirei aqui, só vocês se basear aqui, ó. Vou vir passando cola. Mesmo procedimento, eu vou colocar aqui, ó, e vou dar uma apertadinha aqui para poder colar direitinho. Agora aqui na parte de cima, certifica que tá direitinho, colado direitinho. Agora aqui na parte de cima, como eu falei, ó, eu vou vir aqui tirando um pouco esse excesso. Não vou deixar isso daqui tudo, não. Essa altura toda aqui, não. Ó. Eu deixei aqui, ó, um espaço aqui, como vocês podem ver, porque eu vou vir aqui, ó, colocando essa parte aqui pra dentro pra dar o acabamento, ó. Igual essa daqui minha. Eu já trouxe pronto. Passar a cola aqui, volta em volta, vou vir fazendo esse procedimento aqui, jogando pra dentro. Porque como a parte de dentro ela é lisa, né? Ela demora um pouquinho para colar. Mas é só você vir apertando e acertando.
para ela ficar direitinho. Ó. Aqui, ó, como é que ficou. Ó, ela fica direitinho. Só vocês virem apertando aqui. É, porque demora um pouquinho para colar, ó. Nossa caixinha já tá encapadinha. Agora eu vou vir aqui colando essa partezinha aqui da neve, né? Dando efeito da neve caindo. Isso aqui também, pessoal, é opcional, tá? Quem quiser pode estar fazendo. A largura que eu deixei aqui para fazer esse negocinho aqui da neve é o mesmo tamanho daquela minha outra folha, 40 por 20. Só que a altura aqui, a minha nevezinha, ela ficou mais ou menos 5 centímetros. Ó, como é que ficou a parte de baixo, já tá encapadinha. Agora eu vou deixar ali reservada e vou vir aqui fazendo a montagem, né, do nosso, tanto do Papai Noel quanto do pinguim. Pessoal, eu já trouxe aqui a pintura do meu rostinho pronta, até porque eu já tenho um vídeo aqui no canal, né? E pro vídeo também não ficar tão longo, eu já resolvi trazer meu rostinho pronto. Mas aqui, ó, quem quiser, né, ver como é que eu faço essa pintura, eu vou deixar nos cards e na descrição do vídeo o link pra quem quiser ir lá dar uma olhadinha, né? Eu já fiz aqui tanto a do Papai Noel quanto a do pinguim. E vou vir aqui só fazendo a montagem com vocês. Barbinha dele, vem colando o bigode. O narizinho dele, aqui também eu já sombreei, tá? Todas as nossas peças já estão sombreadas utilizando giz pastel, né? Aqui, se vocês quiserem, podem estar boleando também o narizinho dele. Só que aqui eu optei não bolear, não. Não vou estar boleando. Vou colar aqui a sobrancelha dele. Vou vir aqui também colando a orelhinha dele, né? Pessoal, esse molde aqui, né, eu peguei, né, crédito também para a criadora do molde, né? Eu peguei lá do canal da Miss Dorita. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, né, do canalzinho dela, para quem quiser lá dar uma olhadinha. Foi de lá que eu peguei esse molde. É claro que eu dei uma mudada, né, porque lá no molde dela só é esse daqui, ó. Eu já aqui dei uma acrescentada aqui também, né, no gorrinho, né, canalzinho dela lá, Miss Dorita. Eu vim aqui, ó, a partezinha do gorrinho, né, porque eu gostei da ideia, resolvi trazer pro meu canal, só que aí eu dou aquela mudada, né, e peguei aqui também, ó, essa partezinha aqui é até do desse moldezinho aqui de MDF, tem 4 centímetros, mas eu vou deixar pra vocês no molde, pra quem quiser ir lá pegar, ó. Aí aqui eu vou vir só colando aqui como é que eu quero, né, ó. Aí você vê como é que você quer, né? Eu vou deixar aqui no cantinho, né? Até porque eu ainda vou vir dando um acabamento nessa peça aqui. Eu ainda vou vir colando ele aqui no EVA preto, né? Vou vir aqui colando esse daqui também. Centraliza aqui. Tanto essa parte daqui, né, do pinguim, quanto do Papai Noel, é o mesmo molde. Só o da rena que é diferente. Centraliza, cola, vou colar a partezinha daqui, ó. Colo, vou vir aqui também, eu já tenho um vídeo aqui no canal, onde eu ensino a fazer esse lacinho aqui, eu vou estar deixando também pra vocês na descrição do vídeo, e vou vir dando acabamento aqui na parte de baixo. Isso aqui também é opcional, quem quiser tá fazendo, eu vou fazer porque eu achei que ficou mais bonito.
né? Porque o preto, né? Esse vermelho aqui no preto realçou. Então eu optei de estar fazendo. Aqui, se vocês quiserem estar fazendo também no EVA com glitter, né? Pode estar fazendo. Só eu tinha um EVA vermelho, só que eu não tinha um branco. Então eu resolvi trazer, já que eu não tenho branco, né? Eu resolvi estar trazendo os dois sem estar com glitter. Mas se vocês tiverem tanto o branquinho quanto o vermelho, fica mais bonito. Ó, vou vir aqui colando ele de ladinho. Ó, pessoal. Ó como é que ficou. Ó que gracinha que ficou. Tá vendo? Aí agora o que que eu vou fazer, né? Eu vou vir aqui, eu já deixei minha folha de EVA preta aqui, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou vir colando aqui, tanto o pinguim, né, pra dar o acabamento aqui na parte de trás, tanto o pinguim, né, quanto o Papai Noel, que eu também vou estar decidindo aqui, né, como é que eu vou colocar a touquinha dele. É, tanto o pinguim quanto o Papai Noel, eu vou passar a cola aqui e vou vir tirando todo o excesso, né? Eu vou dar uma pausa aqui, até pro vídeo não ficar tão longo, mas não tem mistério. Vocês vão passar a cola aqui, apoiou na folha de EVA e vem tirando o excesso, deixando uma pequena margem, tá? E já volto com essa parte aqui pronta pra vocês. Ó, pessoal, eu já fiz aqui, ó, já encapei, ó, atrás, tanto o Papai Noel quanto o pinguim. Agora eu vou vir aqui, ó, colando nessa parte daqui, né? Vou passar a cola aqui na caixinha. É, essa... Bem lembrado. Eu vou estar colando aqui o Papai Noel na parte da emenda, tá? Onde ficou a nossa emenda aqui com o acabamento da nossa peça ficar perfeito. Vou vir centralizando ele aqui. Você vem aqui apertando pra ele colar direitinho. Ó, ele colado direitinho, né? Eu cortei aqui também, ó, essa tira aqui, ela tem 3,5, né, a altura, e o comprimento dela eu deixei 33 centímetros, né? Vou vir aqui, ó, colando aqui. Se vocês quiserem, pode estar deixando assim mesmo, ó, sem alcinha, só que aqui eu vou colocar a alcinha. Ó, vou colar aqui de um lado. Né? É uma lembrancinha rápida, fácil de fazer. E aqui dá pra você estar fazendo o tema que você quiser, né? Aqui eu trouxe 3 temas pra vocês. Eu vou estar deixando o molde dos 3 temas pra vocês na descrição do vídeo, né? Que aqui, como eu só ensinei a do Papai Noel e o pinguim, mas eu vou deixar também disponível para vocês da rena, se alguém quiser, na descrição do vídeo. Vou vir aqui agora, ó, de novo. Ó, vou passar a cola aqui na parte da emenda e vou vir colando aqui o pinguim. Olha como é que ficou o pinguim de pertinho. Perfeitinho. Agora eu vou centralizar aqui. Ó. Aperta aqui. E o melhor de tudo é que vocês vão estar reciclando. E o meio ambiente agradece. Ó. Eu vou tirar um pouquinho do excesso que ficou aqui embaixo. Assim também fica do lacinho. Se vocês quiserem que ele fique mais retinho na mesa, é só colocar o lacinho um pouquinho mais pra cima, ó. Mas tá assim por causa do lacinho, não tem problema não. É, eu vou vir aqui colando, não é essa não, não cortei outra não. Vou colar essa vermelha aqui. Sim. E a minha preta? A minha preta não tá aqui não, eu não cortei não. Eu me esqueci de cortar a preta, mas vou fazer o seguinte, eu não vou colar essa daqui não. Vou colar a vermelha mesmo? Mas não ficou feio não? A vermelha na caixa preta? Ó, pessoal, achei melhor não colar não, né? Porque eu me esqueci de cortar outra tirinha pra poder fazer a alcinha dessa daqui. Mas, ó,
Dá pra você deixar assim, ó. Sem a alcinha, né? É aqui, ó. Você vem com um saquinho de bombom e coloca aqui dentro, né? Pra uma caixinha de leite, ó. Dá pra você tá dando assim, né? Ou então como sacolinha, ó. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né, do nosso trabalhinho. Deixa eu fechar aqui minha cola, né? Eu também tenho aqui no canal, ó, ensinando a fazer, ó, esse bonequinho de neve, que eu não sei se tá dando pra vocês verem aí no vídeo, né? Na imagem do vídeo, né? Eu tenho esse bonequinho de neve também que eu trouxe ano passado aqui no canal. Ele é todo reciclando também, né? Papelão e lata, né? Eu vou deixar também para vocês na descrição do vídeo. E eu espero muito que vocês tenham gostado do nosso trabalhinho de hoje. Eu fiz com muito carinho para vocês. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Se Deus quiser, tchau!